fazenda vitivinícola Santa Maria, no Vale de São Francisco. Já fizemos a visita nos vinhedos, já visitamos a adega e estamos agora aqui na nossa sala de barricas. Estas barricas são todas barricas francesas, todas elas vieram da região da Borgonha. E alguns vinhos tops da nossa empresa fazem uma passagem de tempo dentro das barricas. Para quem é que é importante essa passagem do vinho dentro das barricas? O pior inimigo do vinho é o oxigênio. Então estas barricas conseguem fazer uma vacina contra o envelhecimento, contra o oxigênio. De que forma? Elas permitem que passem pequenas porções de oxigênio através da madeira, que essa madeira está do lado de dentro, está queimada. Então essa tosta da madeira com as porções de oxigênio, elas vão se combinar e vão fazer uma proteção contra o envelhecimento do vinho. Vai amaciar o tanino e esse tanino vai ficar cada vez mais fácil e vai preservar esse vinho dentro de garrafa para um envelhecimento maior, com mais tempo que ele possa o vinho durar dentro dessa garrafa. É por isso que a gente tem que usar boas barricas, uma boa madeira e usar aqui os grandes vinhos que possam passar por aqui, porque são esses vinhos que vão ser valorizados e que vão ser guardados em momentos especiais. É o caso do nosso vinho top da empresa, o Paralelo 8, que é um vinho que faz estágio de 8 meses nestas barricas para poder estar aí na vossa mesa, poder ser guardado durante vários anos nas vossas adegas. Obrigado.